Boa noite. Muito obrigado pela presença de vocês aqui essa noite. Encerramento das atividades, da Escola de Música Lives. Vejam, foi uma maravilhosa apresentação, né? Foi. Parabéns à professora Ariel pelo trabalho que fez com as crianças menores. Estamos desenvolvendo realmente um trabalho muito interessante esse ano. Tivemos muitas novidades. Nós vamos começar a apresentação com o hino do Grupo de Violino. É uma música que nós compusemos em homenagem a todos os nossos amigos da escola, todos que acompanham aqui, que têm caminhado juntos para desenvolvermos esse projeto tão importante da cultura da nossa cidade. Muito bem, então vamos começar com o hino, que é a música que nós compusemos. Vamos juntos caminhar.